que minha mãe já está aqui no meu quarto. Oi, mãe. Ela tá com medo de jogar Minecraft, pessoal. Mas vem aqui, mãe. Eu vou entrar aqui numa sala pra você, ó. Aqui. Já que você é uma pessoa chique, mãe, você vai numa pra Paris, na França, tá? Então vai. Senta aqui e aproveite, mamãe. Vamos lá. Vai, senta aí. Senta aí. Ó, tá vendo? Opa. Tá vendo? Pega pra frente, mãe. Aí, tá vendo aqui, ó, essas letras aqui, ó? WASD. Aqui você anda, ó. Entendeu no jogo? Pega um teclado no mouse. Ó, tá vendo esse baú aí na sua frente? Aí, mira no baú. Mira no baú. Aí, é. Perto. Não, não. Esse baú aqui, mãe. Ó, eu vou ser esse daqui pra você. Gira, gira. Aí, esse baú. Botão direito. Aí, agora pega seus itens nele. Pega seus itens. É. Seus itens são esses daí, ó. Você tem uma espada, você tem um. Ai, derrubei tudo. Você tem uma espada, você tem uma calça. Pega tudo pra você. Ó, vai passando neles, vai passando neles. É, vai clicando em todos. Em todos, clica em todos. E. Aí. Aí, beleza. Aí clica no. Põe seu peitoral lá no seu peito, lá. É, mas nessa parte aqui, ó. Nessa parte aqui. Pega ali o peitoral azulzinho ali, ó. Ali embaixo, pega o peitoral azul. Ó, põe lá no peito. Põe lá no peito lá em cima. É, arrasta e solta. Ai, tem gente aqui, mãe. Cuidado. Deixa eu matar. Ai, vou morrer. Vamos morrer. Vamos morrer, mãe. Vamos morrer. Vamos morrer. Vamos morrer. Na picareta, matei na picareta. Meu Deus, calma, mãe, calma. Aí. Aí, mãe. Você tá com a melhor armadura do jogo agora, mãe. Aí, agora se divirta. Ó, vai, eu vou te guiar, vai pra frente. Vai girando, ó. Tá vendo isso daqui? Mira lá em cima da torre, lá em cima. Não, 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 na outra. Vira. Gira. Gira! Gira pra cá. Ai, cuidado, tem um cara aí, mãe. Cuidado, tem um cara aqui, ó. Aqui, ó. Ó, matamos, matamos. Aqui. Mas vai morrer, mãe? Quer morrer? Calma. Matei. Entendeu? Não, né? Não. Vai, eu vou deixar você, vai. Tá vendo aquela torre lá em cima? Ó, aquela ali, ó, tá vendo? Mira nela, mira nela. Mas ela não vai, filho. Não, mas mira, tipo, vira, vira Não, mãe. Não, vira o teclado, vira o mouse. Mira nela, mãe. Ai, meu Deus, que jeito! Eu não sei fazer isso, meu filho. Mira pra cá, gira, gira. Ai, ai, volta. Pra cima, vira pra cima. Aí, aí, mira nela lá, não, não. Aí, aí, sobe o mouse agora. Aí, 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 aí. Joga um pouquinho lá em cima, joga lá em cima. Aperta o botão direito. Vai, direito. Você conseguiu bugar o negócio. Tá, você vai ter que esperar. Você entendeu? Ó, se você, ó, por exemplo, se você girar o seu mouse pra direita, ele vai olhar pra direita. Se você girar pra esquerda, ele vai olhar pra esquerda. Se você olhar pra cima, ele vai olhar pra cima. Se você girar pra baixo, ele vai girar pra baixo, entendeu? Aí é só você se divertir, ó. Tem você e mais dois caras, mas se você matar os dois caras, eu te pago um alisamento no seu cabelo durante um ano. Se você matar os dois caras, eu te pago isso, mãe. Olha, ó, ó a torre ali, ó a torre ali. Joga lá de novo a pérola. Clica. É. Ó, 3 segundos. Você vai dar um clique só, senão você vai bugar sua pérola, entendeu? Vai dar um clique só lá em cima. É, isso aí mesmo. Tá vendo aqueles dois caras ali? Eles são seu inimigo, vamos assim dizer. Então você vai ter que matar os dois. Então você vai clicar lá em cima, você já vai cair arrebentando eles. É, vai direito lá, vai lá em cima, vai. Aí, jogou. Jogou? Aí, cuidado. Botão direito, rápido. Vira pra baixo, vira pra trás, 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 mãe, vira pra trás. Deixa eu matar eles. Aqui, vai. Vamos ver se eu consigo matar eles. Eu não vou conseguir matar. Voltei.
Ah, eles estão muito fortes, mãe! Você morreu. Por que que eu não pode gritar? Agora você morre. Bom, pessoal, vou jogar mais uma partida com ela. Vamos ver se ela... Você aprendeu alguma coisa, mãe? Nada, nada, nada. Vai, vamos nesse mapa aqui, vai. Vai começar daqui 4 segundos. Então prepara já, mãe, pra quando começar, você já pegar o seu baú. Vai, ó, seu baú aí na sua frente, ó. Aí, abre, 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 abre. Direito, né? É, direito, abre. Pega os itens, joga lá pro seu inventário. Uhum. Pega e coloca lá embaixo, lá embaixo. Pega e arrasta pra cá, ó. Isso. Pode qualquer lugar, joga aí. É. Não, joga tudo pra lá embaixo, ó. Isso, joga aí pra baixo. Isso. Aí vai jogando. Clica ali, clica em cada item ali. Clica em cada item com o botão de, aí, clica. Vai clicando, vai clicando, vai clicando. Aí clica no outro. Clica no outro. Clica no outro. Aí, beleza, beleza. Agora. Agora você vai apertar um E aqui e vai colocar seus itens ali, vai. Ó, tipo, ó, tá vendo que tem um sapatinho, um negocinho de cabeça, um peito, uma calça? Você vai colocar nos seus respectivos lugares, que são aqui, ó, entendeu? Não, isso daí é uma terra, mãe. Aí vai colocando isso daí no peito, no peito. Imagina como se fosse um sutiã, mãe. Como, vai, coloca, coloca. Aí vai, mãe. Vai, aí, ai, vai, clica, botão direito. Aê! Agora botinha no pé. Vai. Botão direito. Aê! O capacete é onde? Na cabeça, né? Aí, isso, lá na cabecinha. Vai. Boa! Agora a calça, mãe, a calça. A calça é essa, né? É, a calça é essa. Aí, agora você tá vendo sua espada ali? Aí, você coloca ela no seu inventário, hein? Aí no primeiro lugar ali. Aqui? Não, embaixo ali, ó. Não, você jogou fora a sua espada. Aí. Aí, tá aqui a sua espada. Agora vambora, vambora. Vira o mouse. Vira o mouse. Vira totalmente cento. Aí, vira pra aquele cara ali, ó. Pra aquele cara ali, ó. Pra que cara, galera? Ó, vira pra cá, ó. Aí, rapidinho. Aí, saímos. Agora, olha pra cima, olha pra cima. No jogo, não no vídeo. Jamais que você olhou pro... Ai, para de cérebro. Olha pra cima. No jogo. Calma. Vamos ver. É que eu não sei me localizar. Aqui, beleza. Ai, lagou. Lagou, beleza. Agora você vai clicar, vai mirar lá naquele negócio, ó. Exato. No meio ali, ó. Não, ali, ó. Ali onde você tava olhando mesmo, ali. Vira pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Isso. Olha um pouquinho pra cima. Olha um pouquinho pra cima no jogo, no jogo. Olha mais, ó. Joga mais a câmera pra cima. Mais. Mais. É, lá em cima, no azul. Mira nele. Mira no azul ali em cima. Não, não, mas tem que... Mira pra cima. No meio. Vai, mãe, você é inteligente, você consegue aprender, mano. Eu consigo, filho, eu detesto isso. Vai, vira. Aí, joga lá em cima. Aí, vai. Ah, tava certinho, mãe. Aí, vira. Aqui, ó. Deixa eu fazer pra você. Aqui, ó, entendeu? Ai, bugaram o nosso negócio, mãe. Vamos lá. Você tá aprendendo, mãe? Não. Nada, dica? Não, olha, agora eu vou matar um cara pra você ver como que é, ó. Vou tentar, na verdade, né? Porque tem uns cara muito forte. Ó, tem um cara muito forte aqui, ó. Aqui, ó. Vou empurrar ele, empurra ele. Empurra ele, empurra ele, empurra ele. Empurrei, beleza. Matei. Sua vez agora, mãe. Controla aí. Empurrei. Agora. Ai. Cuidado, não cai nesse buraco aí, calma. Tem você e mais dois, mãe. Ó, pera. Pega aquela carne ali sua. Tá vendo aquela... Isso. Coloca ali embaixo, no lugar da bolinha ali. É, da bolinha ali. Isso. Agora coloca a bolinha lá em cima.
Isso. Aí mesmo, pode jogar aí, pode jogar aí. É, pode ser. Joga fora esse negócio aí. Isso, botão direito. Isso. Agora, aperta o botão direito aí. Não, segura, segura. Beleza, você comeu agora. Calma. Vira a câmera, deixa eu ver. Faltam dois caras, mãe. Na verdade, faltam três caras. Deixa eu ver onde eles estão. Me presta o meu mouse. Olha, tem um ali. Vou tentar matar eles muito, muito agachado aqui. Ó, tem um ali. Calma, vamos ver se a gente mata. Aí eu vi, cara. Você não entendeu nada mesmo, mãe? Não. Nadinha de nadinha? Ó, oh, matei ele ainda, mãe! É? Matei ele ainda. Você não faz ideia como tô que eu matei. Um monte de coisa. De bloco? É. Ali, tem dois caras, beleza. Ó, agora você vai lá, mãe. Agora você, ó. Se você conseguir matar um deles, eu pago um alisamento mais caro que existe, vai. Vai. Vai, mãe, sua vez. Ó, tem um cara ali em cima. Mira ali pra cima, mira ali pra cima. Pra cima, pra cima, pra cima. Aí, ali, mira nele. Botão direito, botão direito. Botão direito. Botão direito. Mira nele, mira nele, mira, mira, mira. Mira, segura forte, segura forte. Ai, acabou agora. Ai, mãe, moiou. Ó. Porque você não tem coisa. Joga... Ai, o que a gente vai fazer agora, mãe? Calma. Ó, ele tá caindo, ele tá caindo. Ai, tem cara atrás de você. Vira, mãe, vira, mãe, vira. Você morreu. Você e a Joelma, mãe do Pedro, tinha que competir. Quem que joga melhor, sabia? Mas ela sabe mexer, sabia? É. Ela sabe mexer no negocinho. É.